Bom, agora sim vamos falar da sua saúde. É tão importante, como eu disse anteriormente, como cuidar do seu corpo e da mente. Então, que tal uma dieta equilibrada e com os nutrientes em dia? Dá até vontade de começar agora, né? Então, nada de deixar para amanhã. Vamos conversar com a nossa parceira, a nutróloga e endocrinologista Ellen Paiva, que está de volta. Boa noite, querida. Como Boa vai? Boa noite. Você não tem ideia, Ellen, a repercussão da falta que você fez aqui. Mesmo? Não sei como é que foi com você. Eu não, comigo, os pacientes todos me ligaram e gostaram muito. Sabe por quê? Essa coisa de radicalizar. Sabe, eu estou cansado disso. Você, médica, nutróloga, falou a verdade. Sabe, esse monte de bicho grilo comendo alpiste, essas coisas me... Sabe, não, eu não tenho muita simpatia por isso não, Ellen. Enfim, vamos falar então do que seria em relação a uma dieta ideal em termos de saúde. Então, nós estamos procurando, nós estamos estudando e ela é muito mutável, porque nos últimos 30 anos nós tentamos o máximo fugir das gorduras e nós excedemos aqui. Então, excedemos no carboidrato, porque nós não temos muita saída. Nós temos que comer proteína, carboidrato ou gordura. Todas as vezes que eu implemento um, eu reduzo os outros e o contrário também. Então, nos últimos 30 anos, eu sou formada há 30 anos, e a orientação era 60% de carboidrato. Esta era a dieta acadêmica. Eu digo a dieta ensinada nos bancos de escola de nutrição e de medicina. Ela tinha 60% de carboidrato, 30% de gordura e 20% de proteína. Isso mudou muito e tem mudado por conta do nosso conhecimento, do quanto os carboidratos estimulam a produção de glicose, de insulina e o quanto isso pode trazer alteração metabólica, triglicérides e diabetes. Então, atualmente, a dieta ideal, ela reduziu um pouco também, ela reduziu um pouco os carboidratos. Nós estamos com mais ou menos 40% de carboidratos na nossa dieta atual. Essa é a dieta ideal. Agora, quando a gente diz carboidrato, eu estou dizendo leite, fruta, verduras. Tudo isso é carboidrato? Claro. Todas as frutas. Então, não pensem vocês que eu estou falando de doces. Também é carboidrato. Mas a maior parte do que comemos tem carboidrato. Feijão tem carboidrato, claro. Arroz, batata, pão, milho, mandioca e cenoura, tomate, alface, todos os legumes, as frutas de uma maneira geral. Tudo é são ricas de carboidrato. Exatamente. Então, é muito difícil você reduzir isso. Porque o risco é você ir para o lado da dieta revolucionária do Dr. Atkins, que é a mesma coisa que você acabou de falar, aquele exagero, porque nela apenas 10% era carboidrato. Ou seja, você poderia comer ovo, bacon, carne, presunto e queijo. Então, quer dizer, hoje nós estamos chegando ao meio termo, nós estamos aprendendo a lidar mais com esta gordura, a gordura boa. Então, nós aumentamos esta gordura e reduzimos aqui. Então, hoje, nós estamos com uma 40% de carboidrato na nossa dieta ideal. Você falou, Dr. Atkins, eu me lembrei agora que no mês passado, a revista JAMA, né? JAMA? Yes. É. Yes. Estudou diversos tipos de dietas. Eu, quando falo inglês, também o raciocínio em inglês é um inferno. É, sou igual a você. E entre elas, aquelas pobres, né, em gordura, que foi a dieta usada nos últimos 30 anos, como você falou, e a segunda, essa pobre em carboidratos, que é essa dieta revolucionária, Dr. Atkins, e a terceira dieta como essa de baixo índice glicêmico, como você falou. A tendência atual, qual é? O que que revelou esse estudo, na verdade? Esse estudo fez uma grande revelação. Primeiro, ele mostrou que 100 calorias de brócolis é diferente de 100 calorias de feijão, que é diferente de 100 calorias de refrigerante, de 100 calorias de batata ou pão. Ou seja, as calorias não são iguais. São dietas, essas que você mencionou, com a mesma quantidade calórica, mas elas induziram a uma queima metabólica diferente. Entendi. Então, as calorias não são iguais, principalmente quando você consome. O que elas fazem no seu metabolismo, o que elas fazem na sua queima calórica é muito diferente. Então, as calorias são diferentes. E o ideal é esse balanceamento.
para que eu consiga preservar o metabolismo e não induzir a uma produção excessiva de insulina. Porque o que acontece aqui? Você não queima. Não queima. Por quê? Porque isso causa um pico de glicose no sangue que aumenta a insulina. A insulina é anabólica. A insulina guarda, estoca. Ela não deixa você queimar. Então, quanto mais carboidratos você come, branco, de farinha branca que eu estou dizendo, mais glicose você tem no sangue, mais insulina você produz. E quanto mais insulina você produz, menos calorias você queima. Tá, entendido. Você entendeu? Entendi. Agora, uma pessoa que corta um tipo de alimento da dieta que nós estamos falando, por exemplo, açúcares, pode ter a absorção de outras substâncias prejudicada? Não. Não. Você reduzir um, o que acontece é você aumentar o outro. Então, se você faz uma dieta, como o Dr. Atkins fez, com 10% de carboidrato, a quantidade de gordura saturada era enorme que você acaba comendo. E que não é nada disso aqui. É gordura saturada, gordura que aumenta o colesterol. Esta gordura é considerada uma gordura sadia, das castanhas, dos azeites, das sementinhas cheias de óleo de ômega 3, que é a linhaça. Então, quer dizer, esta dieta, todas as vezes que você aumenta muito um, você reduz o outro e vice-versa. Então, o Dr. Atkins fez isso. Ele reduziu muito carboidratos e ele gerou uma dieta que queimava muito, mas que causava muito mal. Eu fiz essa dieta e me arrebentei todo. É, porque queima muito. É a dieta que mais emagrece. Só que a pessoa não tolera isso. Fiquei um pavio. É. Terror. Bom, e é possível a gente perder peso, então, sem deixar de comer nada? Não, isso é uma grande balela. Para perder peso é uma guerra. Agora eu estou falando, não estou falando de uma dieta ideal para a saúde, estou falando de alguém obeso. Porque a obesidade é doença. E contra ela vale todo o nosso empenho. Então, hoje as dietas são muito flexíveis. As dietas, elas nos permitem muito. Só que tudo dentro de um padrão e de um programa. Não dá para eu dizer, não, eu como de tudo, como eu comia antes e eu emagreço. Não acredite nessas coisas, porque elas são extremamente falsas e elas induzem a uma ilusão que ela desmorona a pessoa. A pessoa não acredita que é possível, e é possível. A dieta ou a perda de peso é alguma coisa que ela nos mexe no nosso narciso. Ela nos permite uma ida muito assim, além daquele dia a dia. Não, eu posso mais, eu posso perder peso, eu posso ficar melhor, mais saudável. Agora, isto demanda algumas restrições. Só que é uma troca muito boa, é uma troca muito vantajosa a nosso favor. E não é o fim do mundo, é uma troca possível e muito, muito, muito prazerosa. Prazeroso ter você aqui. Que bom. Ah, como eu gosto de você. Olha, a doutora Ellen, ela faz parte do CITEM, que é o Centro Integrado de Terapia Nutricional, e já virou parceira para a minha alegria, para a gaude de todos nós. Obrigado. Que bom, obrigada. Obrigada. Bom trabalho. Para você também. Parabéns, tá? A você. Tchau.